Aí, galera, Zé da padaria, ou então o Tonhão, jogando o número da anta. Uma fé acrescente de razão 50. Usando um manete, ou então joystick, ou controller, sei lá, aquilo que vocês chamam de DualShock. Jogando a música do Iron Maiden, aquela banda africana, manjam? Recomendando este vídeo para apenas maiores de 18, porque conteúdo inapropriado para crianças. Droga. É brincadeira isso. É brincadeira, né? Pelo amor de Deus. Esse show que foi pior que o do... sei lá quem, não lembro. Meu, que vontade de estourar tudo. Aê, recorde! Por 1K. Culpa daquele show que era pra ter sido 613. Mas tá bom, valeu a pena. Aí, ó, manete. Meu nome aí, ó. Meu nick, na verdade. Nossa, 99, ó. Ó como é do mal. Uou, faltava mais um ali. Ó. Ó, Alox, quase um 666 de novo. 609, ah, beleza, né? O número do filho da puta. Menos 6, vai se ferrar. Ó, todos os Star Powers, beleza. Vou pegar as More Stats.
Ah, droga, solo um. Desgraça, eu choque, desgraçado. Beleza, é isso, até a próxima. Beijos, me liguem. Não me liguem, não, vai.